Eu acho que renasci mais para os outros, porque eram os outros que não acreditavam que eu poderia voltar. Eu sempre acreditei e sempre lutei por isso. Eu acho que o renascer foi meio, o mundo descobriu, redescobriu-me, se eu assim posso dizer, porque já ninguém acreditava que eu iria voltar a ganhar uma medalha de ouro. Quando entramos pela primeira vez é muito fácil, porque nunca tinha acontecido, nós não sabemos para onde vamos. Entramos numa competição como verdinhos e se nós tivermos bons saltos dentro de nós vão acontecer, porque não temos medo de nada. E com o tempo nós acabamos por ganhar alguns tipos de receios, e mais depois das lesões que eu tive, o meu principal medo era às vezes saber se iria ser capaz de desbloquear ou de saltar com a mesma energia que saltava quando era mais novo, com a mesma paixão e entrega. As pessoas têm sempre aquele receio quando eu vou saltar. O próprio Presidente já disse que, da Federação Portuguesa de Atletismo, já disse: eu às vezes tenho receio quando tu vais saltar, porque tenho medo que haja, aconteça algo outra vez. E é mais ou menos o que ele diz, é mais ou menos o que as pessoas, eu sei que é mais ou menos o que as pessoas sentem, porque para qualquer lado que eu vá, as pessoas acabam sempre a dizer, ter aquele cuidado é um gesto bonito, eu sei que é um gesto bonito, não leva mal, mas as pessoas têm sempre aquele receio do, mas tu estás bem, Nelson, tu estás capaz de o fazer sem te magoares outra vez. Acaba por ser um gesto de carinho que eu encaro como tal, não encaro de forma negativa. Mas o aspecto mental está a ser construído para que quando chegar a grandes competições seja a minha arma mais forte, porque aí é que eu poderei fazer a diferença. Mas até lá vou tentar estar o mais rápido, mais forte, e se eu for mais forte fisicamente, mais rápido, para, né? E mentalmente estiver extremamente forte, sei que dificilmente serei vencido pelos meus adversários. Correr o mais rápido possível, chegar à tábua de chamada e fazer dois apoios no chão, e espero nunca mais tocar no chão, de forma, e que se tiver que tocar, acho que seja, quero que seja bem longe, mas para isso tenho que limar aqui umas arestas, não posso olhar para o lado, porque sempre que olho para o lado estou-me a limitar a mim próprio, por isso terei que aprender a saltar. Se a mente quer saltar para o infinito, o corpo não pode olhar para lado nenhum. Por isso, tenho noção que deixei uma mensagem boa, uma mensagem, e é isso que deixa-me mais feliz do que a medalha, do que ter trazido a medalha para casa, é a mensagem. Eu acho que a mensagem que eu queria chegou onde eu queria. Se eu voltava a repetir tudo, voltaria a repetir tudo. Acho que vai ser algo, como tenho 30 anos, não vou fazer atletismo para o resto da minha vida. Foi algo que me fez crescer muito mesmo. Foi algo que me ensinou muita coisa, e voltaria a fazer tudo, ainda com muito mais motivação. Porque foi assim que eu encarei cada vez que caí. Sempre que caí, voltei sempre como, embora fosse a pancada cada vez mais forte, voltei sempre com mais força, e foi isso que acho que me impulsionou a sair do buraco. Chorei muito mesmo, chorei muito, muito mesmo, não tenho noção do quanto é que eu chorei. Foi algo, foi duro, mas olha, teve que ser. Quem não chora, né? quem sofre, como eu sofri, e perde as pessoas que perdi, tem que chorar, é a vida. Estúpido, fizeste-me chorar. Era a pessoa por quem eu queria sempre mostrar tudo na minha vida, era a pessoa por quem era a minha motivação, mais do que propriamente a minha paixão, era o meu pai. Chorei muito porque tive que me encontrar, não é disso tudo. É um vazio imenso. Mas encontrei-me. É isso mesmo. Não é como. É tal mensagem, não é como nós damos os choques, não é? Mas sempre como nós recebemos
do tal filme que nós, do Rocky, é como nós recebemos e nós continuamos em frente. Foi uma das mensagens que eu sempre me agarrei, porque que a realidade, a vida é mesmo assim. A vida bate-nos com muita força e aqui a questão é como nós recebemos essas pancadas da vida e continuamos em frente. É isso, é essa a mensagem.